Para falar de São João, o tradicional Lava-Bois, festa que geralmente encerra a temporada junina na Grande Ilha, vai ser realizado hoje e amanhã em São José de Ribamar. A expectativa para este ano é alta, principalmente porque convidados novos também vão participar da festa. Palco montado, bandeirinhas suspensas e barracas se abastecendo. Tudo ficando pronto para a grande festa do Lava Bois. O evento, que já é realizado há 69 anos, reúne milhares de pessoas na beira-mar de São José de Ribamar. O Lava Bois encerra a temporada junina na Grande Ilha. Depois de 2 anos de transmissões online, esse ano a festa volta com novidades. Além dos bois de matraca tradicionais da zona rural, nessa edição, a festa vai trazer também para o circuito os bois de orquestra. São todos os bois, tanto de orquestra quanto de matraca, de pandeirões, que vêm aqui agradecer e tomar a bênção de São José de Ribamar. Estamos fazendo umas coisas inéditas hoje, por exemplo, nós vamos ter todos os bois de orquestra dançando no nosso arraial. E amanhã, todos os bois da Grande Ilha, de matraca e pandeirões. É sempre uma honra servir a população ribamarense. E hoje a gente convida toda a população para vir aqui prestigiar o Lava Boi. Montamos uma baita estrutura com segurança, com palco suspenso. E eu estou aqui já caracterizada com o nosso batalhão, que é de pena, de matraca, celebrando esse São João, representando as índias, os nossos caboclos de pena. Então venham todos, vai ser uma festa muito bonita. A programação começa hoje às 7 da noite com os bois de orquestra. No domingo é a vez dos bois de matraca tomarem a avenida às 7 da manhã. São 10 grupos que vão sair em cortejo pela beira-mar até o tablado suspenso montado no Parque Folclórico Terezinha Rego, encerrando a festa com chave de ouro. Nós estamos nessa expectativa de hoje e amanhã aqui ficar pequeno. Como é de costume, o Lava Boi em Ribamar, cada ano que passa, depois desses 2 anos de pandemia, eu creio que esse ano vai ficar pequeno aqui na quadra, para receber esse povão de todo lugar.